Olá, amigos do programa Seu Sorriso. Estou aqui com vocês mais uma semana. Sou o Dr. Gleidson Arouca. Nós nos encontramos aqui ao longo de 8 temporadas já do programa Seu Sorriso. Vocês que acompanham, né, sabem que o programa inédito é segunda-feira, 8h30 da noite, mas durante a semana tem as reprises. Então o importante é que a cada semana você assista pelo menos uma vez ao programa para, né, pegar os assuntos novos, os assuntos inéditos, né, novas dicas. Então se não deu para assistir na segunda-feira, pode assistir na terça, na quarta, vai passar de manhã, à noite, né, na terça-feira, 8h30. O nosso encontro é marcado. Durante a semana, você acha o programa Seu Sorriso aí na grade da TVC News, tá? Dessa participação de vocês, é que nós chegamos até essas 8 temporadas do programa. Então, sempre que vocês tiverem alguma dúvida, sempre que vocês tiverem alguma sugestão, que quiserem entrar em contato, usa aí os nossos canais de comunicação, né? Pode ser pelo e-mail programaseusorriso@hotmail.com, pode ser pelo telefone 25225703 e pode usar o WhatsApp também, que é o 99817-4678. Eu sempre agradeço, né, a participação de vocês, porque isso me ajuda muito, ajuda vocês, né, gerando novas discussões. Sempre que possível, entre em contato, né, que foi dessa maneira que o programa foi evoluindo. E o programa de hoje, especificamente, né, ele foi montado em cima de uma pergunta de uma amiga, né, que participa, que gosta do programa e que mandou ali a sua dúvida. E é uma dúvida que fica na cabeça de muitas pessoas, né, uma coisa antiga, né, uma das doenças aí mais que mais aparecem, né, que mais atingem, vamos colocar assim, a nossa população, que é a doença cárie. Então, a doença cárie que já vem sendo falada há muitos e muitos anos, né, que vem sendo trabalhada, que vem sendo combatida. Nós hoje que trabalhamos em cima de prevenir essa doença, né, muitas pessoas pensam que a doença cárie ela é são aqueles buracos que aparecem nos dentes, né, e vocês vão ver no programa de hoje que, na verdade, a doença é uma coisa que começa, né, acontece bem antes desses buracos, essas cavitações, né, o que torna-se visível, na verdade, nada mais é do que uma consequência dessa doença. Então não basta taparmos buracos, nós temos que trabalhar na causa. E aí que entra a pergunta da nossa amiga, que foi a Ana Botelho, ela é de Córrego Dantas. E ela me mandou, né, uma pergunta contando uma história lá e resumindo. Ela diz o seguinte, né? Por que que eu escovo, né? Sempre escovo os dentes e sempre tenho cárie. Então, o primeiro ponto nisso aí, né, é que a doença cárie, ela é uma doença, né, ela é um problema que tem mais de um fator, quer dizer, mais de uma situação para que ela se desenvolva, né? Então você tem ali presença de bactérias que são naturais da cavidade oral, você tem os substratos, você tem que ter a presença de dentes e mais uma série de outras situações que tornem aquele meio ideal para que a doença se desenvolva, né? Então você diz que escova sempre, e isso aí, né, eu não duvido. Essa mesma questão, essa mesma frase nós escutamos bastante no consultório, né? Fala assim, eu limpo, eu escovo, sempre tenho doença, né, problema, sempre tenho a cárie, sempre estou com a doença cárie. Por que que isso acontece? Então, é difícil às vezes de você, né, identificar um ponto exclusivamente, mas começando pelo mais fácil de ser trabalhado, que é a higiene oral. Então você escova, você tem, né, uma frequência, mas muitas das vezes a pessoa não tem a qualidade nessa limpeza, né? Você consegue escovar, tem gente que escova de maneira aleatória, não segue, né, um caminho, não segue ali uma direção para ter certeza de que escovou todas as superfícies, né? Muitas das vezes não usa o fio dental ou não usa o fio dental de maneira correta. Então essa limpeza ela está muito mais relacionada à qualidade do que à quantidade. Então você pode escovar seus dentes 4, 5, 6 vezes ao dia, que se estiverem sendo mal escovados, né, ou mal limpos todos eles, incluindo ali o fio dental, você vai desenvolver doença cárie muito provavelmente. Tá? Quer dizer, a qualidade é o que faz a diferença. Então isso aí vai ser trabalhado junto com o seu dentista, né? Vamos tentar entender quais são as áreas que está tendo mais acúmulo de placa, né? Se o uso do fio dental está sendo feito de maneira correta, né? Você está limpando isso de maneira correta. Então, passada essa etapa, quer dizer, quando essa parte mecânica estiver bem trabalhada, né, quando você estiver bem treinada para fazer muito bem essa limpeza, um outro fator que é trabalhado, né, eu falo depois, né, que da parte mecânica, mas você trabalha tudo junto. Mas um outro fator que a gente dá muita atenção está relacionado também à dieta, tipo de alimentação, frequência com que você se alimenta, né? Então tem alimentos que têm um potencial cariogênico maior,
outros, né, não são tão agressivos assim, mas a frequência faz muito mal. Então, quando você consome qualquer tipo de alimento, as bactérias que desenvolvem a doença cárie, elas estão prontas para fermentar os açúcares desses alimentos. E quando eu falo açúcares, não é só açúcar branco, né? Todo alimento tem ali o seu açúcar. Então, elas estão prontas para fermentar esses açúcares, para gerar, né, uma parte ácida, né, como resultado dessa fermentação. Os nossos dentes vão perder minerais, isso aí é natural, acontece com todo mundo, mas ele tem a capacidade de se recuperar dessa perda. Então, isso é um sistema, né, de desmineralização e remineralização que acontece todo dia, que você perde minerais, repõe minerais. Só que quando essa ingestão ela passa a ser muito frequente, né, ou quando o tipo de alimento permite com que a bactéria fique fermentando esse açúcar durante muito tempo, a desmineralização vai acontecer com muito mais força do que a remineralização. E aí você vai começar a ter prejuízo de minerais. E é nesse momento que a doença está instalada. Tá? Quer dizer, a doença cárie, ela se instala muito antes do que aparece de maneira visível para a gente, que vocês vão ver no vídeo no próximo bloco. Então, quando você tem um desequilíbrio aí de desmineralização e remineralização, você vai já estará com a doença cárie. E nesse ponto, não adianta escovar o dente toda hora. Você pode comer uma bala, escovou, daqui a 5, 10, 20 minutos toma um cafezinho, escovou, daqui a mais meia hora um pãozinho doce, escovou, daqui a mais 40 minutos comeu chocolate, escovou. Não adianta, essa escovação não adianta, porque o processo de desmineralização e remineralização ele vai acontecer de qualquer maneira, tá? Então a frequência e o tipo de alimentos também é bem importante. Esse trabalho de prevenção vai ser feito junto com o seu profissional, com o seu dentista. A odontologia, né, principalmente da maneira que nós trabalhamos aqui no país, ela é feita de maneira individualizada. Nós temos as ações de saúde pública, né, de saúde bucal pública, mas nesses casos as ações são individualizadas, pessoa por pessoa. Vamos trabalhar o seu caso exclusivamente, tentar entender qual é o seu problema para conseguir resolver essa situação e você não ter mais as lesões por cárie. Tá? Então a coisa começa nesse ponto. Legal? Nos próximos blocos, eu trouxe dois vídeos para vocês acompanharem um pouco dessa dinâmica, né, do que acontece, das estruturas do dente, por que você perde mineral, como que isso aí vai evoluindo, tá bom? Então não saia daí que o segundo bloco chega daqui a pouco. Emocione e surpreenda quem você ama com lindas telemensagens e as mais belas cestas. Mensagens de aniversário, amizade, evangélicas, infantis, românticas e mensagens para datas especiais. Uma mensagem é um presente que dura para sempre. Disque Mensagens 2523-6243, 2523-2236. Disque Mensagens. Fazendo dos seus dias especiais ainda mais emocionantes. De volta, segundo bloco do programa Seu Sorriso dessa semana. Estamos falando hoje um pouco de prevenção, de cariologia, né? Seguindo ali a pergunta da nossa amiga que participou, da Ana Botelho, lá do Córrego Dantas. Então você que tem alguma dúvida, que tem alguma sugestão, né, faça igual a nossa amiga e entre em contato. Manda essa pergunta para mim, que eu tento responder aqui no ar. E às vezes uma pergunta, que foi o caso da Ana, né, acaba inspirando a buscar informações para o programa todo. E é o que aconteceu, né, quando nós falamos de doença cárie, né, como foi o caso dela, escova os dentes, mas sempre tem essas lesões. Quer dizer, o que é exatamente esse problema, né? O que é exatamente a doença cárie, né? Tem alguns dados estatísticos que diz que a doença cárie, né, é uma das doenças que mais atinge a população. Se for considerar, né, uma doença bacteriana, ela estaria em primeiro lugar, né? Quando você considera todas as doenças, ela perde de repente para a gripe, tá? Mas é um dos problemas maiores, né, da nossa população, é a doença cárie. Quanto mais entendemos o mecanismo de funcionamento dessa doença, mais informações nós temos para combater esse tipo de problema. Então é isso que a gente tenta passar para vocês. Né? Eu sempre falei que a odontologia vive uma etapa de prevenção. Né? Antigamente, quando a pessoa tinha um problema desse, aquelas cavidades enormes, né, acabava perdendo muitos dentes, porque o tratamento era cirúrgico, então removia-se os dentes, tiravam-se esses dentes, a coisa evoluiu e aí a odontologia tentou trabalhar em cima de tapar essas lesões, então apareciam os buraquinhos, o dentista ia lá, tirava, né, tinha até uma coisa muito interessante, né, que a gente vai acompanhando a evolução
do trabalho, né? Mas antigamente fazia-se um famoso aí extensão para prevenção, quem é mais antigo da profissão lembra disso, né? Quer dizer, você tinha uma lesão ali confinada a uma área do dente e o dentista removia aquela lesão e ampliava, né, aquele quadrado como fosse uma área de segurança para tentar evitar aí novas lesões. E isso passou também, quer dizer, foi entendido que não era assim que deveria ser feito, que não é assim que funciona. Então trabalhamos hoje na parte preventiva, né, principalmente orientando, ajudando, mostrando que escovando de maneira bem feita, né, de uma maneira eficaz, com cuidado, com qualidade, usando fio dental, isso tudo traz para você muito benefício, né, porque nós estamos combatendo a causa do problema, não estamos combatendo só essas consequências. Então, quando a odontologia deu esse passo à frente, né, mudou a visão, passou a trabalhar muito mais com prevenção, nós deixamos de funcionar como meros tapadores de buracos. E é isso que devemos ver, né, hoje em dia quando falamos de cariologia. Para isso, né, vocês precisam entender um pouco de como acontece esse problema, né, de onde vem esse problema, qual é o primeiro sinal clínico. Quando eu falo clínico, é o primeiro sinal visível, né, o que o dentista consegue enxergar, qual é a primeira manifestação dessa doença. Mas já sabemos que quando esse primeiro sinal clínico, né, esse visível aparece, ele já tem, né, um problema bem anterior ali de desequilíbrio entre desmineralização e remineralização. Então vamos dar uma olhadinha em um vídeo que é bem rapidinho, que mostra, né, a formação dessas lesões de cárie. Tá? Quer dizer, a pessoa está doente, tem a doença cárie e as lesões começam a aparecer. Então dá uma olhada nesse vídeo. É um tecido inorgânico acelular, composto em 99% de cristais de fosfato de cálcio, conhecidos como hidroxiapatita. Estes cristais são longos e finos e se organizam de uma forma repetitiva, conhecida como prismas. O esmalte é um tecido translúcido no meio oral, por estar envolvido em água. Esta estrutura pode ser suscetível a processos de instabilidade mineral ou solubilidade, principalmente na presença de substâncias ácidas. Diferente do esmalte, a dentina está composta por 70% de matriz inorgânica, 20% orgânica e 10% de água. Também possui uma fase mineral de hidroxiapatita, com uma dimensão menor. A dentina também apresenta os túbulos dentinários, que contêm prolongações citoplasmáticas dos processos odontoblásticos, se estendendo por toda a estrutura dentinária. Nas superfícies lisas dos dentes, a placa bacteriana se acumula no terço cervical, perto da margem gengival. Já nas faces proximais, a placa se acumula abaixo do ponto de contato. Em relação às superfícies oclusais, a placa bacteriana se acumula nas fóssulas e fissuras. Nesta animação, observa-se a formação da placa sob evidenciação de placa bacteriana. Aqui observamos o acúmulo de placa nos dentes posteriores, que acontece nas fóssulas e fissuras das superfícies oclusais e no terço cervical das superfícies lisas. A produção de ácidos da biopelícula provoca a desmineralização do esmalte dentário. Esta desmineralização aparece quando existe um desequilíbrio entre a superfície dentária e a placa. Perdas contínuas de minerais permitem a dissolução mineral. Se este processo não for interrompido, resultará na destruição progressiva do esmalte. O primeiro sinal clínico de uma lesão de cárie é a mancha branca. Esta lesão pode progredir para diferentes estágios de severidade, desde a mancha branca até uma cavidade. Em seguida, se apresenta os scores de classificação de lesões de cárie de acordo com sua severidade, segundo os critérios do ICDAS. Não apresenta nenhuma alteração do esmalte, mesmo após secagem por 5 segundos.
Este score é examinado apenas após secagem com um jato de ar por 5 segundos. Este tipo de lesão é limitado a fóssulas e fissuras. Estas lesões são mais avançadas que aquelas do código anterior. Observa-se uma opacidade branca ou marrom visível no esmalte, sem necessidade de secagem. Nestas lesões, existe uma perda de estrutura, mas sem dentina visível. A sonda com ponta esférica pode ser utilizada para confirmar a ocorrência de cavitação. Apresenta-se um sombreamento da dentina adjacente, visível através de esmalte intacto. Esta característica é visível quando a superfície está úmida. Apresenta-se cavitação devido a lesões de cárie em esmalte opaco ou descolorido, com exposição de dentina envolvendo menos de 50% da superfície avaliada. Apresenta-se uma cavidade extensa nítida com dentina visível, envolvendo no mínimo metade da superfície do dente ou da polpa. E aí, entenderam? É bem ilustrativo, né? Dá para entender um pouco de como funciona essa situação, as estruturas do dente, esmalte, dentina, né? Vocês repararam que ele fala bastante, né, da parte de mancha branca, de cavitações, né? Então, conforme a doença vai evoluindo, conforme ela não é paralisada, você chega num ponto em que tem um buraco mesmo. E aí o dentista tem que agir, ele tem que trabalhar. Mas de nada adianta, né, ficar tapando esses buraquinhos se não trabalharmos em cima da causa também. E quando eu falo trabalhar em cima da causa, é manter o equilíbrio, né? Quer dizer, se você tem uma doença cárie, significa que a sua desmineralização e a sua remineralização, elas estão desequilibradas, tá? Por isso que antigamente nós íamos a um consultório, né? Nós frequentávamos um dentista e ele falava assim: você está com 4 ou 5 cáries. Quer dizer, ele contava dentes que tinham lesões. E hoje em dia isso não é, né, mais dessa maneira. Quer dizer, ou a pessoa tem cárie ou ela não tem cárie. Quer dizer, ou você está sendo atingido por essa doença ou você não está sendo atingido pela doença cárie. O que aparece, o que é contado, são apenas lesões da consequência dessa doença, desse problema. Tá? Então temos que trabalhar bem antes. E como eu falei no primeiro bloco lá, na pergunta da Ana, como que isso aí é trabalhado? Com as informações, né? Vamos trabalhar em cima de remoção mecânica, de placa, né? Limpeza, escova, trocando escovas macias, técnicas de escovação adequadas para cada pessoa, né? Cada um vai se adaptar melhor a uma maneira de escovar, mas tem que escovar todas as superfícies, né? Parte de fora, a parte de cima, a parte da língua, tem que limpar tudo. Uso diário do fio dental e usar o fio dental de maneira correta, né? Tem pessoas que só passam o fio, na hora que ele rompe aquele ponto de contato, ele tira. Então você tem que entrar com o fio dental, tem que esfregar as laterais dos dentes, as duas laterais, para efetivamente remover o acúmulo de placa, né? Nós precisamos desorganizar essa placa dentária, nesse biofilme que fica aderido nas superfícies. Junto com isso, a história da alimentação, né, que é outro fator bem importante. E tem outros subfatores, vamos colocar assim, né, outras situações que estão ali ao redor que fazem com que a pessoa, né, desenvolva ou não a doença cárie, tá? Mas informação é o básico. Por isso que o vídeo é interessante, quer dizer, quando vocês assistem isso aí, né, aprendem um pouco mais e guardam na cabecinha como funciona essa doença cárie, dessa forma você consegue combater melhor, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos dar mais um intervalo. No próximo bloco eu tenho outro vídeo para vocês entenderem melhor como funciona essa dinâmica da doença cárie. Não sai daí! Emocione e surpreenda quem você ama com lindas telemensagens e as mais belas cestas.
Mensagens de aniversário, amizade, evangélicas, infantis, românticas e mensagens para datas especiais. Uma mensagem é um presente que dura para sempre. Disque Mensagens 2523-6243, 2523-2236. Disque Mensagens, fazendo dos seus dias especiais ainda mais emocionantes. De volta, terceiro bloco do programa dessa semana, né? Programa Seu Sorriso, que eu lembro vocês mais uma vez, tem um programa inédito, segunda-feira, 8h30 da noite, e durante a semana vocês vão pegando aí as reprises, parte da manhã, parte da tarde, de madrugada. O importante é assistir pelo menos uma vez por semana ao programa Seu Sorriso para acumular informações, né? Vamos trabalhar em cima das informações. Quanto mais informações vocês tiverem, melhor vocês cuidarão dos seus dentes, da sua saúde bucal, melhor fica a comunicação com o seu profissional, né? Muitas das vezes desperta para um ponto que você busca a solução e às vezes imagina que a solução é complicada. E aqui no programa tem uma dica ou outra para mostrar que não é tão complexo assim. O programa faz você lembrar que já tem um bom tempo que você não visita o seu dentista, então você que está me assistindo aí pode ser o caso, né? Lembrou agora, aí já tem tempo que eu estou devendo aquela visita. Não deixem de fazer as consultas de revisão, não esperem o dente doer, não esperem o dente quebrar, tá? Nós temos que trabalhar em cima de prevenção, lembrem disso, e prevenção é feita em casa, basicamente em casa, com a limpeza, né, com uma dieta bem equilibrada, mas é feito também com acompanhamento do profissional. Então você tem que ir lá de acordo com o seu profissional, uma, duas, três vezes ao ano, né, o que vocês tiverem combinado, para que ele olhe, para que ele avalie, para que ele te oriente se precisa mudar alguma coisa. Dessa forma você vai, né, levar os seus dentes intactos aí durante toda uma vida. E quando eu falo, né, durante toda uma vida, isso aí, né, não é assim por acaso. É, muitas das vezes nós escutávamos, né, ou escutamos as pessoas dizerem que conforme você vai envelhecendo, né, conforme você vai ficando mais velho, vai, os anos vão passando, uma tendência é que vá perdendo os dentes. E hoje isso aí, né, não é uma verdade. Quer dizer, você pode, essa geração que, né, que chegou aí, os jovens, né, as crianças, os adolescentes, é, até os adultos mais jovens que já trabalharam bastante com essa parte preventiva, eles podem muito bem chegar, né, até uma idade adulta, né, até uma terceira idade, a melhor idade, como dizem, né, com todos os seus dentes, com os seus dentes todos conservados. Então não é uma obrigação você perder alguns dentes por conta da idade. Tá? Pode ser que nesse caminho, né, longo, se tudo der certo, um contratempo ou outro faça, né, com que você tenha lesões, com que você tenha um problema ali ou outro, perca um dente, mas isso não é uma obrigação. Tá bom? Então, né, cuidando, trabalhando de maneira preventiva, né, limpando muito bem, né, tendo uma dieta bacana, você vai conseguir levar seus dentes intactos até o finalzinho da vida. Tá? Vou mostrar para vocês mais um vídeo. Esse vídeo mostra um pouco também da troca dos elementos dentários, né, o dente de leite com o dente permanente, mas fala também das lesões de tecido, das lesões dos tecidos por cárie, tá bom? Então assistam aí. Os dentes decíduos são muito importantes para o desenvolvimento do ser humano. Por volta dos 6 anos de idade, a dentição decídua, também conhecida como de leite, é pouco a pouco substituída pela dentição permanente. Na dentição decídua, temos os incisivos, que servem para cortar os alimentos e são compostos por 8 dentes. Mais tarde, eles serão substituídos pelos incisivos permanentes. Os caninos servem para rasgar e furar os alimentos e são compostos por 4 dentes, que serão substituídos pelos caninos permanentes. Os molares servem para amassar ou triturar os alimentos e são compostos por 8 dentes, que serão substituídos mais tarde pelos pré-molares. Nesta ilustração, podemos visualizar a formação do dente permanente entre as raízes dos dentes decíduos e próximo à raiz dos dentes anteriores decíduos. Os germes dos molares permanentes se desenvolvem atrás do último molar de leite. Em geral, aos 3 anos de idade, todos os dentes decíduos já completaram o seu aparecimento na boca. O dente de leite é semelhante ao permanente e tem esse nome por conta da sua coloração mais branca. É composto por uma camada externa de esmalte, uma interna de dentina e pela polpa dental no centro. Cada uma dessas camadas ajuda na proteção do dente e em sua manutenção na cavidade oral,
e permitem que os dentes de leite mantenham o espaço para a chegada dos permanentes. A cárie é a manifestação clínica de uma infecção bacteriana. O primeiro sinal é a formação de uma mancha branca na superfície do dente. O esmalte saudável é liso e brilhante, mas o ácido das bactérias torna o esmalte despolido e esbranquiçado. As áreas próximas à gengiva e os sulcos dos dentes devem ser observados, e se manchas brancas forem notadas, os cuidados referentes à dieta e à higienização deverão ser redobrados. Nesse estágio inicial, o esmalte pode voltar a ser sadio com tratamento adequado. Sobre a superfície do dente forma-se uma massa com micro-organismos e outros componentes que permitem a sobrevivência deles. Essa massa é conhecida como placa bacteriana ou biofilme dental. Quando a placa bacteriana não é removida por meio da higiene oral, ela se adere ao dente. Durante esse processo, são produzidos ácidos que atacam o esmalte, dando início à cárie. Para a formação desses ácidos, as bactérias utilizam os resíduos alimentares da dieta, principalmente carboidratos como pães e massas, e alimentos açucarados. Quanto mais aderente for o alimento açucarado, mais chance terá da cárie aparecer. Após 2 anos do surgimento do dente na boca, a absorção de minerais que ajudam na formação da superfície do dente é completada. Nesse período, o dente absorve minerais como cálcio, fósforo e flúor, retirados da saliva. Por outro lado, está mais suscetível aos ataques ácido-bacterianos. Os pais não devem esperar seu filho reclamar de dor para procurar um dentista, pois é possível prevenir a cárie e manter uma ótima saúde. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham, né, gostado desses vídeos, repararam nesse último vídeo, né, que ele mostra essa mudança do dente de leite para o dente permanente, né, mostra um pouco das lesões. Vocês repararam como acontecem as lesões? Elas começam com a mancha branca, que é o primeiro sinal clínico. Enquanto é só mancha branca, o dentista consegue reverter isso aí. O problema acontece quando essa mancha vira uma cavidade, né, vira um buraco, e aí tem que sacrificar aquela estrutura com o motorzinho, né, botar alguma substância, algum produto ali para recompor o que foi perdido. Então temos que trabalhar prevenindo, né, cuidando bastante em cima aí da higiene, né, da dieta, e consultando o profissional, porque nessas consultas de revisão ele pode observar alguma dessas manchas. Essas manchas, né, ele vai tentar identificar se são manchas de lesão ativa ou inativa, e em cima do que ele estiver vendo, do que ele identificar, vai ser tratado ali, né, vai ser planejado uma ação para você. Então a intenção é não deixar aparecer buracos. Não queremos buracos, não queremos cavidades, não queremos essas lesões por cárie. E isso é possível, tá? Então, assim que terminar o programa, você que aí encheu sua cabecinha hoje de informações sobre cariologia, sobre prevenção, lembra de ligar para o seu dentista, lembra de fazer uma revisão, tá? Mesmo que não esteja sentindo dor, que não esteja com nenhum dente quebrado, mas visite para que ele dê uma olhada, para que ele te oriente, para que vocês comecem a partir de agora a trabalhar com a prevenção, tá bom? Próxima segunda-feira tem mais programa Seu Sorriso e eu espero vocês lá. Tchauzinho.